Eu acho que a maioria aqui, assim como eu, cresceu ouvindo uma frase bem característica do futebol brasileiro, né? Que é futebol é momento. E é uma frase que se refere muito à seleção brasileira, né? Na hora de convocar um jogador, na hora de acreditar que um jogador tal, um jogador tal, merece uma oportunidade. Ah, não, futebol é momento, futebol é momento, futebol é momento. E eu acho que futebol ele é momento, sim. Principalmente quando se fala de seleção brasileira. Mas quando você fala de clube, eu acho que futebol é um momento, pero não e, e você tem que entender muito bem o contexto. O que fez você chegar a esse momento? Você está nesse momento por quê? Esse momento é o que te define? Ou é um momento fora da curva dentro da sua carreira? E existem dois jogadores que vem me gerando efeitos diferentes na temporada. Um eu tô extremamente feliz com o rendimento dele, acho que tá jogando muito, acho que tá desempenhando um papel importantíssimo. E o outro para mim é o pior jogador da temporada do Atlético até aqui. Eu acho que esse papo sobre o momento é antagônico em relação aos dois. E eu acho que a gente precisa ser menos passional em relação a momentos de certos jogadores. E A gente vai falar do Pablo e do Pedrinho. O Pablo, eu acho que ele é um cara que ele já viveu todos os momentos possíveis no Atlético, né? Momentos bons, momentos médios, momentos ruins, momentos mais ou menos, momentos bons para cacete, momentos ruins para cacete. E eu acho que o Pablo, ele amadureceu muito nesse sentido, né? A gente ter que lidar com uma visão um pouco mais objetiva, uma visão mais, pô, tô bem, a torcida vai me tratar bem, ou tô mal, a torcida vai me tratar mal. Só que eu acho que vai além disso, velho. Só que eu acho que vai além disso. Por exemplo, nesse momento positivo do Pablo, onde o Pablo tem quase média de um gol por jogo nesse início de temporada, o pessoal já quer botar o Pablo para jogar junto ao Vitor Roque, o Pablo é titular e não pode tirar o Pablo de jeito nenhum. O momento do Pablo é muito bom. O momento do Pablo, assim, é animador, levando em consideração que a gente tem tudo para perder uma das nossas principais peças. Mas eu acho que a gente não pode ignorar que ter Pablo e Vitor Roque afeta toda uma estrutura, afeta toda uma cadeia, tanto na hora de criar quanto na hora de defender. Na hora de atacar, talvez você tenha uma superioridade numérica no momento certo. Mas na hora de defender e na hora de construir jogadas, você vai ficar sem uma peça. Ou você vai ficar com uma peça com uma característica um pouco diferente. Será que o momento do Pablo ele vale mais do que a harmonia do time do Atlético? E quando eu digo harmonia, não é harmonia no vestiário. É que os movimentos sejam harmônicos. Que você tenha uma boa quantidade de jogadores na saída de bola. Que você não tenha uma inferioridade numérica no meio campo. Que você consiga concentrar jogadores na zona da bola de maneira mais é, em busca de vantagens. É isso que passa muito na minha cabeça, sabe? É isso que passa muito na minha cabeça. Não é algo, ah, mas o Pablo tá fazendo gol pra cacete. Os gols, eles vão continuar acontecendo se você tiver um Atlético jogando bem, se você tiver um Atlético equilibrado, e se é o Pablo entrar no segundo tempo. Sabe? Uma coisa não anula a outra. O Pablo ele pode ser uma peça importante vindo do banco de reservas. Só que o momento do Pablo não pode ser o sequestrador para a gente virar refém dele. E eu acho que muitos treinadores erram isso no futebol brasileiro. Pô, jogador X está jogando tudo e mais um pouco. Vai lá, escala o jogador X e ignora uma sequência de fatores que às vezes são tão importantes quanto. E que é um exemplo para isso? Final da Libertadores. Pessoal hoje condena o Filipão de ter entrado com o Vitor Bueno até hoje. Não era para ter entrado com o Vitor Bueno, não era para ter entrado com o Vitor Bueno. O momento do Vitor Bueno ali nos últimos jogos era um momento melhor do que o Terence. Só que ele optou pelo um cara que estava jogando bem. Só que assim é claramente um jogador pior do que o titular da posição, que é o Terence. Então assim, é... acho que a gente tem um exemplo muito vivo, né? Acho que a gente tem que ter um exemplo muito vivo. A gente tem um exemplo muito vivo disso. E agora, falando sobre um jogador que vive um mau momento e acho que a gente não pode definir esse jogador por esse mau momento, é o Pedrinho. Eu nem sei quantos anos o Pedrinho tem, eu vou pesquisar aqui. É, ao vivo, tá? Ao vivo não, porque esse vídeo é gravado, mas. Pedrinho. Apareceu o Pedrinho de São Paulo. Pedrinho Atlético. Não acho que passe de 21 anos, tá? Pedrinho nesse momento tem 20 anos. Em 2002 o Pedrinho ele tava nascendo. O pessoal já quer deixar claro que o Pedrinho ele não presta mais. O Pedrinho ele tá numa fase ruim, o Pedrinho ele não tá jogando absolutamente nada. O Pedrinho ele tá comprometendo. Mas será que é esse momento que define o Pedrinho? Vocês acham que o Atlético ele não fez nenhum, ele não teve nenhum trabalho para definir é, se o Pedrinho seria um ou um não um bom reforço? Quando você gasta 8 milhões de reais, que foi mais ou menos ali o valor da quantia da negociação do Pedrinho com é, Pablo Siles, Vitória, Danúbio, todo mundo. Você acha que o clube não se protege? Óbvio que o clube ele pode errar. É a coisa mais normal do mundo, inclusive, clubes de futebol errando na hora de fazer investimentos. Mas o pessoal está tratando o Pedrinho como o pior jogador do mundo. Ele não é o pior jogador do mundo. Ele é um ponta que tem ele é um lateral que tem boas qualidades pode até jogar como ponta conforme for a necessidade é um jogador que está amadurecendo é um jogador que nesse primeiro mês de temporada foi muito abaixo só que não dá para descartar nesse sentido não dá para a gente olhar para o Pedrinho e falar pô esse cara não presta mais por causa de um momento porque senão o mesmo Pablo que a gente está exaltando hoje quando ele voltou era um Pablo que não prestava mais era um Pablo que não servia mais. Eu lembro desse chat aqui no jogo contra o Libertar. Vocês não têm ideia, irmão. Vocês não têm ideia o que era esse chat aqui. Então fica um, um sentido de. Futebol é momento. Acho que o Pablo ele merece mais oportunidades do que ele teria normalmente. Acho que o Pedrinho ele merece banco de reservas. Acho que o Canóbio. A gente pode até incluir o Canóbio nessa conversa. O Canóbio foi um cara que. Viveu uma fase bem ruim na temporada passada. Essa temporada começou bem, começou jogando bola, começou ajudando, começou não cometendo os mesmos erros e hoje não tem como a gente pensar no time titular do Atlético sem o Canobis. Participa constantemente de gols, ajuda na pressão, ajuda na estrutura tática do Atlético. E eu acho que um o ele pode ser um excelente exemplo para o Pedrinho. Assim como o Pablo também pode ser um excelente exemplo para Pedrinho. Você acha que o Pablo ouviu pouco da torcida atlética? Imagina o que o Pablo ouviu da torcida de São Paulo. Mas se manteve firme, se manteve trabalhando, se manteve competindo. E o Pedrinho, velho, se ele se manter firme, trabalhando, não ficar tão próximo ao erro, o Pedrinho ele é um cara que se aproxima muito do erro, isso me incomoda de certa forma. Porra, Pedrinho, você não precisa sair driblando na entrada da área, cara. Porque isso aí só atrapalha o seu momento, sabe? Então, assim, nem 8, nem 80, nem tudo, nem nada. É isso que eu quero dizer para vocês. Acho que a gente pode ter um bom lateral esquerdo em breve. Acho que o Pablo pode cair de rendimento em breve. Acho que o Canóbio pode não jogar tanto nas principais competições em breve. Por isso que não é bom ser extremista. Futebol é momento. Mas a gente precisa priorizar o coletivo ou individual para o individual render.